by Lorenzo Lyons, a pastor way back in the early 1900s, Lorenzo Lyons, talks about the Hawaii and how we rejoice and the children of the land. And anyway, vamos lá, nós vamos cantar uma música, um hino oficial do Havaí, que fala, foi composto por um pastor, e fala sobre como é ser havaiano e ser tipicamente havaiano. Na igreja dela, por exemplo, assim que o culto termina. Aloha, aloha, aloha.